Caramba, isso aqui tá perigoso. 3, 2, 1. Fala comigo, Brasil. Bem-vindo para mais um vídeo, rapaziada. Eu sou o Luiz Selvagem. Estamos com o Xan. Estamos voltando uma trip, né, Xan? Olha ali o Fabião. Bacana ali, ó. O que aconteceu, rapaziada? Já tá com um trânsito de 2 horas. Eu acho que bateu, velho. Na BR, a gente pegou o caminho aqui pra Itapema. E um caminhão fechou o carro lá, velho. E parou porra toda. Parou a cidade, parou o universo aqui, ó, velho. Agora nós não vai mais poder ir lá, velho. Porque o trânsito andou. Pra ajudar, eu tô sem gasolina ainda, rapaziada. Acabou batendo a reserva. Meu, ia filmar a briga pra vocês. Eu abri o vídeo pra filmar a treta lá e... E o cara andou. Aqui agora, pelo menos andou. E o caminhão tinha passado um fio no meu carro aqui, velho. E foi o mesmo caminhão que fechou o cara lá na frente. E eu acho que bateu, senão não ia ficar se enrolando, brigando lá. E que deu, chefe? Bateu lá? Caminhão fazendo a volta, caminhão grande, e a mulher deixou embaixo, o caminhão queria passar. Meu Deus. Meu Deus, mas esse caminhão tirou um fio de mim também aqui. Meu Deus, foi isso. O caminhão foi fazer a curva, ele fechou. E a mulher, em vez de segurar, né? Tá, rapaziada, pelo visto o negócio andou. Essa rua aqui em Itapema foi a rua que eu brinquei toda a minha vida, ó. Comprava geladinho nesse bar, era um bar aqui, ó, Fabião. Olha só, rapaziada, o Porschão aqui, ó, Carreira GTS. Olha como é que tá o trânsito lá na frente, ó. Olha ali, a BR tá toda parada, velho. Tamo ferrado, cara. R$360 aqui, ó, só pra abastecer o baita. Tadinho. Vamos parar aqui pra tomar um cafezão, rapaziada. Aditivado aí, né, cara? Não tem nem o que fazer, velho. Mas é isso aí mesmo. Meu. Wakanda, tá pronto pra cachoeira depois de comer tudo isso? Tudo isso. 15 pão de queijo pro Wakanda, só pro Wakanda. Não, mas uma coxinha eu vou. Uma coxinha? É, uma coxinha. Vale a pena? Será uma coxinha pro Wakanda? Uma coxinha e um bolo pra nós. Depois disso a gente vai. Galera, estamos em busca do nosso riacho. Esse riacho que tem um lugarzinho pra saltar ali. Vamos ver se a galera vai ter coragem, vai ter audácia. Que é o reservatório, é tipo onde provém a água da cidade. Se fosse, a gente vai se informar melhor lá, pelo que a gente leu, é mais assim. E aconteceu que a gente saiu do posto, pagou a padaria do posto, as coisas, esqueceu de pagar a gasolina, velho. A gente tá tentando ligar pros caras, o Fabião tá ligando. R$360, velho, aquilo que eu mostrei pra vocês. Tentando ligar pros caras pra falar que nós vamos pagar na volta ou passar um Pix, tá ligado? Pra passar o Pix pra nós pagar. O cara deve estar apavorado lá já que nós fugiu. Até agora não veio a polícia atrás. Chegamos no point. O Xan vai de bermudinho, hoje ninguém vai blindar. O Fabião vai botar sunga quando chega lá e o Wakanda vai. Isso aqui é oficialmente a primeira blindada desse inverno aqui, porque é uma água de cachoeira gelada e é o. Cara, é o primeiro dia que tá uma frente fria. Vai entrar onda, veio frente fria. Inverno é assim, galera. Bate frente fria, daí vem ciclone, vem onda e vocês vão ver muita cachoeira, blindagem, muita onda grande, como vocês já estão acostumados. Quem me acompanha há mais de um ano já sabe como é que funciona o inverno. GoProzinha, galera, a gente tá com um problema aqui que tá embaçando, velho. Tem que passar um sabonete, um detergente, ó, cara. Puta, tá. Desgrama isso aqui. Só essa que vocês estão vendo que tá safe, que não tem nada dentro. Não tem umidade. Olha que trilha molhada, rapaziada. E nem choveu, eu acho, cara. Quer dizer, não sei quando que choveu, mas agora que não tá úmido. Tem os canão da captação aqui, ó, rapaziada. Passa água. Que da hora. Tá bem, Wakanda? Cara, eu não tô bem, não, velho. O que aconteceu? Eu não tô gostando da atitude do Fabião aí, cara. O que tu fez, Fabião? Pra deixar o Fabião, o Wakanda puto? Tem que repensar algumas atitudes aí, Fabião. Foi o negócio da roupa que ele fez tirar a roupa dele? A gente tá com o mesmo problema da barriga ainda, galera. O Wakanda hoje tá com caganeira e o Xan. Eu não tive mais, mas a gente tá vivendo de boldos. Eu tô tomando bolo todo dia e tô 100%. Mas eu acho que era água lá em casa, alguma coisa assim, né, Wakanda? Ou é o ar que nós estamos respirando naquela casa. Ou aquele ar. Ô, Rito. Oi. Vamos fazer um churrasco hoje? Vamos. Fabião, vai no churrasco conosco hoje? Vamos ver. Não, vamos ver o caralho, Fabião. Ô, Fabião, caralho, os amigos te chamam pro churrasco, irmão. Tu vai negar sim. Fabião, tem que representar o brasileiro, cara. Trabalhar é segundo plano. Primeiro é churrasco com os amigos, cara. Tô brincando, rapaziada. Trabalha em primeiro. Faça tudo que tem que fazer, depois faz a carninha. Mas o Fabião, pô. Olha, uma fonte de água abandonada. Zunguinha. Era essa a cachoeira. Legal, cara. Porra, bem diferente esse bagulho aí, cara. Muito louco, né? Que isso, Fabião? Que isso? Cuidado, cuidado. Caramba. Já era ponte, irmão. Olha só os canos que tava passando ali. Caramba, olha os canão ali, cara. O último lugar que tinha cano que a gente entrou foi aquela lagoa do jacaré que eu entrei lá, velho. Perigosa. Tá sem alça. Caramba. Tá sem alça, bolso. Tá mesmo. Que porra de ponte louca é essa? É verdade? Caramba, isso aqui tá perigoso. Wakanda, Wakanda. Vamos rapidão. Os mosquitos vão começar a te pegar, tu vai ver, velho? Cara, hoje vai ser meio triste blindar, velho. A gente já entrou na água de manhã, fez outro vídeo. E blindar na cachoeira agora, bateu a frentezinha fria, velho, com o corpo já cansado. É desconfortável, guys, mas depois que o cara entra, o cara fica mal motivado.
Sessão de blindagem de inverno começando. Nossa, já tô cansado já. Só pela cobertinha quente em casa. E um churrasquinho, né, Fabião? Já tô com frio agora, né? Imagina? Sim. É, galera, sessão de inverno aberta. Se tivesse alguma coisa batendo. Se tivesse um pica-pau, assim. Não tô ouvindo nada, Fabião. Estranho essa árvore. Fabião tá ficando louco. Não, tô falando sério. Desabar essa árvore aí na tua cabeça. Eu tô com medo disso. É, né? Pode ser o barulho da árvore desabando, cara. Aham. Uh-huh. É, vamos sair daqui então. Mais olha uma só. Chuvazinha, ó. É mais... Galera, acho que a gente chegou no point, cara. Não é uma trilha longa, mas é uma riacho da hora. Vamos ver se é aqui mesmo. É, cara, é aqui, olha só. Nossa, que preguiça, cara. Meu, chega uma hora que dá uma preguiça. Depois daquele café lá. Bacana, banda. Ó, tem uns canão aqui. É, eles captam essa água aí. Sem mijar na água, hein, galera. Que lugar bonito. Tem uns canos ali em cima, inclusive. Bacana abandonado na Bahia, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia. E aí, Bacana, vai ser o primeiro então do que é o blindadão da tropa? Não. Que é o blindadão? Hã? Tem o tanque de guerra, o blindado, o cabra macho, o super-herói. Não, mas não sou trouxa. Vai que tem cobra aí. Vai ter que ser o Xan então, que é o dublê. Vai dublê. O Xan vai filmar nós, ó, com o celular. O Fabião vai ser o primeiro. Ah, você já tá bom, mas dá big big bom. Não, não, bate bom, bate big big bom. A hora. Vai, Fabião. Nossa! Uma gotinha, ó! Ah, cheio! Bacana, não! Ah, não! Agora tu vai ver! Pô, vai que tem cobra aí, cara! Ô, maçamambaia! Deve botar o pé aí, Bacana! Não mexe ali, Bacana! É pra ver se tem cobra? Vai acabar com a visibilidade do lugar, Bacana! Cara, que cobra? Ver. Cobra de ranaré embaixo d'água, é? O que que é? Um jacaré cobra? Cara, você nunca viu o filme? Ah, pelo amor de Deus, Bacana! Pode parar de ver filme, cara! E viver a realidade, Bacana! Não tem cobra embaixo da areia, embaixo d'água! Como não, cara? Não tem! As cobras respiram, não são répteis! Ou são? Já era, eu não tô aqui! Ah, Wakanda! O quê? Gotinha de amor, lindo! Ah. Rapaziada, tem vários níveis. Nível 1, Wakanda, vai pular o nível 1? Ah, eu nunca pulo. Aí é nível 0. Nível 2, nível 3. Tô com a lente sem a proteção, só pra ver como é que é. Rapaziada, olha a confusão pra ver quem é que vai pular, pra ver se tá seguro entrar no rio ou não, velho. Olha a treta, a confusão da porra. Calma, galera, a gente tem três níveis. O Aka decidiu pular do nível 1, ó. O Aka não gosta de pular, não é o que ele faz. Não é mesmo, e eu não gosto. Ele é mais blindado, então ele vai pular dali, vai olhar pra lá por baixo só, pode ser? Só pro dali, não precisa ir pra lá. Só olha por baixo d'água. Pode ir? Pode ir. Ô, louco! Ah, que cheiro! Ai, que cheiro, velho! Caralho! O Aka acabou com nós aqui, mano. Cooperativo é uma coisa, agora ser idiota é outra. Tá. Ué, fundo pra caralho. Tremendo. Chegou no fundo? Tá bom, não? Não chegou no fundo? Não. Tu tá no nível 2, Fabião. Tu vai pular daí tu dá o check pra eu ir pro 3. Nível 2, rapaziada. E já é 1,5 metro de altura, mais ou menos, ali, ó. Não dá pra ver daqui, mas de lá dá pra ver. Quando pula reto, só não pula pra frente. O medo não é do pulo, o medo é do frio, cara. Do frio, né, cara? O Aka não tem frio, está arrombado. Dá o check. Tem que ser aqui, ó. Não pode passar tudo daqui. Ó, aí é foda mortal. Vou pular aqui no meio então, galera. Vou pular de pé porque não deu o check, não ficou tão preciso. Pelo visto tem pedra pra lá, ó. Pra lá. 3, 2, 1. Meu, que gelo, caralho. Eu pego os óculos aí, rapidão. Rapaziada, nível 13 ali, ó. Caralho, tá saindo fumaça, velho, a boca já, velho. Tá vendo isso, Xan? Tô vendo, cara, fumaça. Fumacinha. Ouvi isso aí. Caralho, velho, tá saindo fumaça na boca já. Tá saindo fumaça já da boca, guys. Cara, inverno chegou definitivamente. Ô, chip da blindagem, ó, rapaziada. Escondeu o badalo. Quando fica frio, o shape tá muito bom, cara. Porque o cara fica, o corpo retrai. Você protegeu? Eu vou do nível 3 agora, porque eu tive o check hoje tá bem fundo. Bacana, ele disse que vai escalar. Pode dar ali, velho. Mortal do Wakanda, rapaz. Cadê o Wakanda, rapaz? Nível 2,5 aqui, que é o nível 3 era aqui, 2 era aqui e agora 2,5, 3 lá em cima.
boa. Olha, que gelado. Ela tá com saudade da blindagem, falar bem a verdade. É gelado, mas é gostoso, rapaz. O Fabião ele pula com as pernas, ele bate na água, as pernas dele continuam duras, quase dando a pedra, cara. E aí vai, cara, é bem massa, vou falar real. Ô, rapaz, eu não recomendo o Fabião, falei pra ele, ó, Fabião, tu não fica meio cabreiro de pular às vezes, ele falou que vai dar um check lá. Tipo, como o fundo não é tão fundo, o cara fica meio cabreiro de pular, não é pela altura só, mas porque o cara não conhece, né? A gente deu o check no fundo, tem que saber cair, encolher os pés. Olha lá, olha lá. O Akana tá puto que o Fabião quer pular, velho. O Fabião não tem muita experiência com esses saltos assim, mano. Mas ele já tá pulando bastante, o Akana, não ia falar, ele já. Eu sempre falo pra ele pular, velho, não é? Não falei pra ele pular. É um lugarzinho que não é, não é pra propício. Pular, cara. Ó, foi bem. Só não fechou os braços. Mas... Também não fechei. É uma coisinha errada pra dar uma merda fodida. Mas tava bem fundo hoje, por isso que eu até falei que tava legal. Tá bom, Fabião, mandou bem, cara. Nível 13, irmão. O senhor ficou gravando com o celular, que a GoPro tá meio estranha. Eu tô com a lente, inclusive, na minha mão. Tem que passar um detergente em casa, lavar, tentar tirar o vapor. Vamos, né, rapaziada? Fabião, valeu. Nível 3, feito. O Akana nível 1 fez. Xan, obrigado por gravar. Não deu pra pular o show hoje, mas ele ajudou nós a gravar e... Eu acho que é isso, rapaziada. Sem cueca, né? Tá sem cueca, sem roupa, sem porra nenhuma. Ah, eu também tô ocupado. E ajudou a gravar. Eu tô beijo a vocês. É nóis. E agora me salva quem? Comenta o que eu falo no Instagram. E o salve especial de ouvir para o Brian Kreis, Saibazão dos Sete Mares, Monstros das Profundezas, Afogador e Tubarão, Foguinho, Foguinho, Foguinho. E o Ranex, manda salve, bom aí, Foguinho. Comenta lá no Instagram que ganha aquele salve. Um beijo pra vocês, é nóis e tem.